Enquanto isso, já vamos aqui, já fazendo a escalação, né? O Diogo tá com o Rotom Wash. Rotom Wash. Goldengo, Skui, Garganeco, Mongus e Clamp. Enquanto o Gabriel tá. Não, Gabriel não. O Gleison tá com Neoscarada, Arcanine, Palafin, Garganeco, Buxcalibur e Dragonite. Tá bom? Essa é a escalação dos dois. Escalação do Diogo e da escalação do Gleison. Então a partida agora é entre os dois. Valendo 3 pontos, né? Vamos lá. Vamos ver. Que boa sorte. Bora lá. Enquanto o Gleison com o seu Arcanine, bom, já deu intimidate já no começo com a sua habilidade, né? Acabou de puxar o Arcanine, vamos ver o que ele vai fazer. Buxcalibur. Agora tô meio confuso, né? Não li a direita. Bom, por enquanto, né? Vamos aí com o Diogo, né? O Diogo que... né? E uma vitória. Então, se não é empate, né? Um empate, só vitórias ou derrota. Acho que pode acabar sendo uma vitória, acho que duas derrotas e uma vitória. Tá com seus 4 pontos. Point.
ser que não dê muito certo pro. Ou tem que trocar ele pra fora. Ou não criticar o mano. Putz, isso pode dar um trabalho. Cara, pior que tá.
sei se o Anubis vai aguentar mais. Nossa. Cara, o Diogo jogou bem. Mas o Garganeta tá muito bom. Cara, é um Pokémon diferente dando uma surra em todo mundo, né, cara? Era dele, tá muito bom. Vamos lá, então. Eu vou fazer dois ordens de jogo, então. O Eduardo Danilo agora, então.